Leões. Eu sou o Mendes Leão, vou apresentar hoje uma residência aqui no Lago Sul, no setor de mansões Dom Bosco, um condomínio muito exclusivo, só de casas no padrão estilo americano. Essa casa é a última do condomínio, então ela ganhou todo esse estacionamento aqui para visitantes, né? Fora o estacionamento interno, que é enorme, da casa, tá? É um conceito minimalista, uma casa 100% térrea, tá? Olha o espaço disso aqui, vocês já viram pelas imagens aéreas, estacionamento privativo ali, coberto, e a parte descoberta também. Um local de muito silêncio, muita tranquilidade. Aqui a parte concreta mostra, a porta é um espetáculo de grande, vocês viram aí. Eu vou chamar o Matheus ali só para vocês verem a grandiosidade que ficou essa porta aqui no hall de entrada. Ó, o Matheus vai abrir uma porta de quase 6 metros de altura, pivotante. E a questão é que ela é muito larga, né? A largura dessa porta dá uma total imponência aqui. Essa questão do concreto amostra, aparente, deu um tom muito moderno e elegante para a residência, dos dois lados, né? Ali ao fundo, uma sala de TV ou, quem preferir, um escritório, tá mais para um home, tá? Todo em vidro aqui essa parte, ar-condicionado central, som no teto, ambiente. A casa tem toda uma estrutura de automação, uma casa inteligente. Essa mega sala com vão livre ficou muito elegante, né, pessoal? E ela dá acesso conjugado aqui a quem estiver nessa magnífica área de lazer que eu vou mostrar já já. A piscina toda na Ijal, que imita aquelas pedras vulcânicas, né? Pedra de rio. Ela é esverdeada, meio turquesa. Às vezes ela fica meio azulada. Ali a área íntima dos quartos. Tá o banheiro, já já eu mostro. A casa já tá com alguns eletros. Cooktop, geladeira side by side, duplex. De alto padrão. Essa bancada em granito, ela é enorme. Churrasqueira carvão. Apertou aqui, você tem o exaustor. Tudo muito moderno, tudo muito bem feito. Som no teto, tá? Projeto da casa todo em LED. Uma magnífica residência aqui no setor de mansões Dom Bosco. Pessoal, banheiro masculino e feminino, tá? Todo no mesmo padrão da casa, essas madeiras pretas aí também. Aqui do outro lado, outro banheiro, tá? Ele ficou dos dois lados aqui, o mesmo padrão. Esse mega salão de festas, espaço gourmet, é um mega salão de festas, né? Com esse teto todo em madeira, seguindo o mesmo desenho ali do deck da piscina. Essa parte dos banheiros ficou flutuante ali, né? Muito bonito, muito legal. Pé direito bem alto, pé direito duplo. Toda essa parte do jardim aqui, ela abre, tá? Então você tem como abrir e ficar com a casa totalmente livre.
Pessoal, aqui é um bosque lindo, né? Esse paisagismo, muitas árvores, palmeiras em torno da casa. A casa está no centro, a casa tem uma frente bem grande aqui para visitantes, uma casa com espaço solto no lote, muito bonito. Todo esse deck em madeira dá um charme muito especial. Casa térreo, que todo mundo procura atualmente, a grande maioria. Quem tiver cachorro, pet, essa parte aqui tá fechada, apesar do condomínio ser americano. A casa é fechada, né? Então o cachorrinho não sai aqui pro condomínio, né? Tem acesso também a toda essa área. Projeto arrojado, lavabo todo no granito. A casa conta com 846 metros de área construída. Gente, olha essa cozinha, ela segue o pé direito bem alto, tá? Muita marcenaria, a pessoa não precisa gastar nada com marcenaria nessa casa. Tudo de muito bom gosto, mais geladeira side by side, de ótima marca também, duas cubas, água quente, fria, tá? Preparação e energia fotovoltaica, torre quente, lava-louças. É uma casa nova, moderna, zero quilômetro, tá? Quem comprar será o primeiro morador. Ao lado aqui da cozinha, uma mega despensa, também com pé direito bem alto, tá? Dando total espaço de apoio aqui para a cozinha. Ao lado da cozinha temos a lavanderia, muito bem servida de armários. Aqui uma suíte, que é uma dependência completa de empregados, mas ela segue todo o padrão da casa. Ventilação natural, os nichos, box, ducha, energia solar, tá? Espaço aqui para um armário, caso queira. E ventilação natural, então a suíte para empregados. Ao lado aqui da lavanderia nós temos ponto para gás canalizado. Aqui uma mega garagem muito bem pavimentada, coberta, tá? Cabe quatro caminhonetes grandes e descoberta aqui para mais de 10 carros, tá? Cabe muito carro aqui. Na lateral ali ainda conta com esse belo jardim. Vou entrar por lá, aqui a garagem dá acesso dentro da casa, tá? Dia de chuva você já tem acesso direto à residência. Fica uma belíssima garagem. Só mostrar onde é que nós estamos. É uma frente muito imponente. Esse teto em madeira kumaru também deu um aspecto bem moderno com rústico. Mostrar a área íntima dos quartos. A garagem onde eu estava. Olha que lindo. Claraboia ali é fechado, não cai água, tá? De chuva. O piso todo da casa em mármore. Mármore bege Bahia. Tem esse jardim lindo aqui. Aqui a área íntima, todo o piso amadeirado. São quatro suítes. Aqui é uma primeira suíte voltada para o jardim, tem as persianas ali de ferro, né? De alumínio, as esquadrias, ar-condicionado em todos os quartos, closet de altíssimo padrão, madeira de lei, muito moderno, bem atual, de tudo que estão usando agora de mais atual na residência. Suíte muito elegante, muito bonita, até em cima, né? Ficou bem elegante mesmo. Atrás da porta nós temos uma boa sapateira e essa é a primeira suíte. O pé direito aqui também bem alto, essa iluminação natural com vista aqui para o lazer, né? Essa madeira ripada ficou bem elegante também. Aqui outra suíte, mesmo padrão. Com o ar-condicionado. Um detalhe importante, as portas vão até o teto, dando uma elegância a mais à residência.
Mesmo projeto de armário, tá? Igual. Os detalhes do assento. Energia solar. Aqui, outra suíte. Toda com armário também. Aqui já tem um projeto bem específico de um home. Aqui os nichos, tá? Prateleira. O closet ficou fechado aqui com madeira cinza. Olha o tanto que tá legal. Escrivaninha. É a suíte master, tá? Muito bem iluminada, ar-condicionado. Essa parte toda aqui do quarto, ela é bem maior que os outros, tá? Ficou um quarto, não sei se vai dar pra ver no vídeo, é enorme. A proporção muito boa, só de quarto aqui, tá? Vou aqui passar para a parte do closet. Esse quarto, ele ficou maior que os outros. Closet com um projeto maior, tá? Ele pegou todo esse vão, quase outro quarto, só de closet. Tem esse armário central aqui para joias também. Projeto com teto em LED. Banheiro todo no mármore. Ali atrás nós temos uma claraboia, dando uma claridade especial ao banheiro. As duchas saindo do teto. São duas bancadas com espelho e som no teto, tá? Então tem essa bancada aqui, você pode usar para sua esposa, e essa outra bancada para o homem, tá? O assento está isolado aqui nesse lado, com uma boa ventilação natural. É isso, pessoal. Você que não é inscrito no meu canal, inscreva-se e tenha acesso toda semana aos vídeos completos de todas as residências. Quem quiser agendar uma visita nessa casa, corra e marque uma visita. Um forte abraço a todos.